Não sei. É Era esta esta câmara. câmara. Temos. Posso? Ai, diabos. Estamos aqui na Viplante e vamos dar início a este webinar que será. Também tem. Ups. Estamos aqui. Estamos aqui a iniciar os procedimentos do nosso Exatamente. workshop Estamos online e aqui a físico. ser. Temos, exatamente. Estamos aqui a iniciar os procedimentos também do workshop presencial e por isso fomos aqui interrompidas por umas vozes. Mas eu queria dar as boas-vindas. O meu nome é Teresa Chambel, sou diretora da revista Jardins. Tenho aqui também a Rita Bacelar Azevedo, que é arquiteta paisagista aqui na Viplante. E temos aqui o primeiro webinar e também o workshop presencial deste ano. E hoje, com um tema muito especial, é quase um beabá da jardinagem, porque a Exatamente. primavera está a começar e nós queremos dar as ferramentas iniciais e os conselhos iniciais para quem quer começar a colocar as mãos na massa. Mas também para quem já faz qualquer coisa, pode aprender aqui aprende-se sempre mais qualquer coisa num workshop destes. E como esta é a altura certa, vamos começar por falar de ferramentas, de utensílios, de plantas, de tarefas, tudo um bocadinho. As pessoas que conseguiram inscrever-se, a seguir vão passar connosco para uma sessão prática privada, portanto, no próximo workshop não perca também esta oportunidade de vir depois aqui connosco trabalhar um bocadinho e aprender mais um bocado. Por isso, Rita, vamos começar por falar de ferramentas. O que é preciso para Ferramentas. começarmos a jardinar? Qual é que é o kit que nós temos que ter se jardinarmos em vaso ou se Então, tivermos um pequeno jardim? muito bem. Eu diria que é fundamental nós também adaptarmos as ferramentas que temos ao espaço onde estamos a trabalhar. Se estamos num pequeno jardim, provavelmente vamos precisar de uma enxada, de uma ferramenta com um cabo Num mais cabo mais longo, largo, mais exatamente, para longo, não darmos sempre de de cócoras. cócaras a cavar, não é? No caso de ser num jardim, num pátio, num terraço, nós podemos utilizar ferramentas mais pequeninas. Um ancinho é um exemplo para canteiro. Podemos usar um sacho também com a ajuda de ancinho, mas de dimensões mais pequenas. Uma pequena pá. Existem pás de diferentes larguras, de diferentes comprimentos. Depois também depende dos trabalhos que formos executar, mas estas são assim as mais básicas. Um par de luvas, não é? Exatamente, que é essencial. Existem Ah, e a diferentes tesoura tipos. que eu estive a usar, Ai, a o tesoura. fazer aqui uma tesoura de pó é sempre É uma sempre ferramenta crucial. Sim, fundamental. sim. Nós trouxemos isto para perceber que não é preciso, às vezes as pessoas, Muita não é coisa. preciso muita coisa, basta um kit básico. Isto pode ser tudo de cabo longo se tivermos um jardim, não Exatamente, é? exatamente. Mesmo a tesoura de poda pode ter Um tesourão um maior se tesourão, tivermos umas que hastes podar umas. telescópicas. Exatamente, Se bem que esta é para uma podar em pequenina, alta. também é sempre essencial. Ah, Esta é sim. É sempre daquelas coisas que crucial. nós. E a tesoura deve estar sempre bem afiada, que é uma coisa que as pessoas às E vezes limpa. esquecem, e limpa. E deve sempre, é uma coisa que eu aprendi com um técnico de poda, é que nunca se deve desinfetar com álcool, mas sempre com lexívia, porque senão estraga-se. É uma coisa que eu não sabia. Também não. É bom saber, não sabia. Estraga a lâmina. E depois, Muito bem. em termos de materiais, o que é que precisamos ter? Vasos, Então, outras coisas? é sempre. Nós, sempre que vamos comprar uma planta, nós compramos e vem num vasinho, como estas aqui, como estas dipladénias, vem num vasinho de Que nós depois vamos transição. reenvasar, exatamente. São vasos de transição. O que é que isto implica? Implica que nós, quando vamos transplantar para um cachepô, ou seja, para um vaso que não é furado, que se ponha num vaso maior ou num vaso mais pequenino dentro do outro. O que é que temos em consideração? Ter em consideração que estes vasos têm de ser todos furados. Ou seja, se vamos fazer uma transplantação para um vaso maior, temos de garantir que é furado em baixo, para haver Exatamente. drenagem, para não haver acumulação de água e, portanto, apodrecimento das raízes. O que é que temos de garantir também? Para além de um substrato adequado às plantas, que vamos plantar, que já vamos ver aí várias Várias opções opções, agora para esta época do ano. exatamente, temos de garantir que temos esse substrato e que temos também, dependendo de se vamos plantar em canteiro ou em vaso, leca. E o Sim. que é esta leca? A leca são bolinhas de argila expandida, que ajudam precisamente a água a não acumular junto às raízes e a descer. A Exatamente. descer, portanto, a sair do vaso, não Porque é? muitas vezes as plantas morrem mais por excesso do que por falta de água, Exatamente, não é? E exatamente. isto evita que
as raízes ficam em excesso de água, porque muitas vezes as plantas morrem por asfixia radicular, porque as raízes precisam de respirar, precisam de oxigênio. De oxigênio. E se, se elas não têm espaço, ou seja, se ficam completamente cheias de água, elas não vão respirar e vão morrer asfixiadas. E se nós tivermos o cuidado de colocar esta camada no fundo, elas nunca vão ter esse problema. Por isso é sempre importante colocarmos uma camada drenante no final. No final. Quer seja uma floreira corrida, quer seja um vaso, qualquer coisa. E sempre um vaso furado. Nunca ter a tentação de plantar no chamado caspo ou vaso decorativo. Exatamente. Não é? Que é uma coisa que as pessoas às vezes gostam muito de fazer e depois... Caspo ou vaso decorativo, dizemos, é por exemplo, isto. Não é? É muito bonito e o que é que fazemos? Plantamos aqui e depois colocamos o vaso aqui dentro. Porque muitas vezes as pessoas... Ah, mas porquê é que não plantamos aqui diretamente? Este é? Caso, por acaso... Este caso, sim, porque ele é furado. Ele parece não furado, mas acaba por ser. Este acaba por ser porque ele depois... Tem os orifícios que drenam para este prato e podemos sempre tirar o excesso de água. O problema são aqueles que não conseguimos tirar o excesso de água. Exatamente. Que são, no fundo, vasos decorativos. E esse é uma coisa que as pessoas têm muita mania de fazer, plantar num vaso sem drenagem e matam muitas vezes as plantas com isso. E depois não há nada a fazer. As plantas, quando, eu costumo dizer, as plantas com falta de água conseguimos salvá-las, quando começam a secar, fazemos numa rega de emergência, muitas vezes conseguimos salvá-las. Uma planta com falta de água conseguimos salvá-la, com excesso de água não, porque ela já está completamente podre e quando dá sinais às folhas, já está tudo, quando não as folhas começam a ficar amareladas, não. E nós tiramos aquilo, às tantas, o sistema radicular está todo completamente podre e a planta já morreu. Portanto, é muito difícil salvar uma planta que tem o sistema radicular apodrecido por excesso de água. Por isso é que nós insistimos tanto nesta coisa de drenar muito bem o vaso antes de plantar. Exatamente. E depois de tudo isto, o que é mais importante? É a escolha das plantas, que é aquela, não é? Aquela arte. É a arte, sim. Não só decorativa, não é? Não é só pela beleza, é claro que a beleza é muito importante, mas é também importante percebermos o tipo de espaço que nós temos. E quando estamos a começar, escolhermos, percebermos se temos uma zona com sol, se temos uma zona com meia sombra, exatamente, se temos uma zona perto do mar, se temos uma zona mais com vento. E escolhermos plantas que estejam adequadas a esse tipo de zona. E depois, nesta altura do ano, escolhermos plantas que tenham flor. Que tenham flor, que tenham cor, que lá está, que temos de articular aqui a parte estética também à parte mais técnica, mais à parte, às necessidades de cada planta que escolhemos para o espaço, não é? Exatamente, adequar, exatamente. Não as plantas ao espaço, mas vice-versa. Exatamente, aliás, a planta certa, eu acho que a o segredo, não é? Nós somos ambas arquitetas paisagistas e acho que é um dos segredos é a planta certa no lugar local certo. E portanto, não é porque se nós nos irmos contra a natureza e forçarmos, pormos, por exemplo, uma hortênsia, que não é uma planta que não gosta de um sol, uma torreira do sol todo o dia, numa zona de torreira exatamente, do sol, exatamente. Não quer dizer que ela morra, mas coitadinha vai nunca estar sempre vai estar no seu esplendor. Nunca vai estar no seu esplendor. Se pusermos uma bugavilha que adora sol numa zona que esteja sombria, mais sombria, ela também não vai gostar assim tanto. Portanto, é conseguirmos perceber como é que é a nossa... Compreender o espaço. Compreender o nosso espaço e adaptá-lo. E que tipo de plantas é que nós temos para esta altura do ano e também como é que elas funcionam. Por exemplo, uma buganvília ou um hibisco ou, por exemplo, um jasmim. São arbustos e neste caso são trepadeiras. Com hábito trepador, não com é? O hibisco não, mas o jasmim e a bugavilha. E são plantas, todas elas, muito resistentes. E plantas que, não é, Rita, que têm uma floração muito prolongada. Muito prolongada. Eu tenho as três no meu terraço, o meu terraço é minúsculo, tem 7 metros quadrados. Tem uma exposição nascente, portanto tem sol de manhã e sombra à tarde e ambas se dão muito bem. A que se dá menos bem é de facto a bugavilha. A bugavilha, porque tem menos horas de sol. E eu acho que isso é uma das coisas que nós devemos passar lá para casa, que é a primeira coisa a fazer antes de se planear o jardim, o terraço, o que seja, é estudar as características do espaço.
quantas horas de sol eu tenho, quantas horas de sombra, em que locais é que eu tenho sombra e em que locais é que eu tenho sol. Exatamente. Se está perto de um sítio com água ou não, se eu consigo aceder só com um regador ou se calhar se eu ainda tenho uma mangueirinha que consegue garantir Exatamente. Mais água. Portanto, isso também vai limitar a nossa escolha e vai condicionar as nossas escolhas. E, por exemplo, o que a Teresa estava a dizer é muito importante, as horas de sol. Para os hibiscos e para as buganvilias é crucial. É, se não tiver pelo menos 4 horas de sol, elas não vão florir da mesma maneira, não vão estar tão resplandecentes e tão cheias, tão robustas, como se tivessem essas horas. Mas, por exemplo, os hibiscos estão sempre bonitos. O jasmim é espetacular, é uma planta de uma resistência, sim, tem sim, um sim, aroma. Super densa. Principalmente este. Sim. Não é? Este, sim, este sim, é o polianto. O polianto. E tem um aroma extraordinário. Portanto, mas também está numa meia sombra. Por isso, estamos aqui a falar. O que eu queria dizer é que, para quem está a começar, são plantas simples. Sim. A buganvília é talvez aquela que não é assim. Tão simples. Não é assim tão simples. Não é assim tão simples para começar. Por isso eu acho que quem está a começar a jardinar, a não ser que tenha uma zona realmente muito exposta ao sol, tenha espaço certo. Para ter um vaso, porque eu já tive noutro terraço, num vaso muito grande, muito exposto, e aí e ela estava sempre bem. Espetacular. Ela aqui está assim num cantinho. Acaba por sofrer um bocadinho mais. Ela acaba por sofrer mais um bocadinho. As buganvílias também, elas reagem muito bem à poda e, portanto, para principiantes, se calhar torna-se um bocadinho mais complicado, porque essa gestão de cortar na altura certa as hastes certas pode ser um bocadinho mais complicado. Fazível, claro. Exatamente. Mas isto é... Agora, uma alternativa de trepadeira que... Facílima, extraordinária. A Diplodénia. É a Diplodénia. Uhum. Por exemplo, eu tenho duas no terraço e não é uma As Diplodénias são super simples de cuidar, são de folha perene, no nosso clima Exatamente. Aguentam a folha praticamente todo o ano, é capaz de cair uma ou outra, mas ficam densas todo o ano. Existem variadas cores, portanto pode-se articular, neste caso temos encarnada, mas temos branco, amarelo, laranja, rosa, portanto, podemos articular em qualquer jardim. Ela tem um hábito trepador, portanto, se nós a colocarmos junto a uma treliça, junto a um... Ela cresce. Mas se a formos controlando e pusermos num vaso, podemos ir controlando, cortando as suas guias, um bocadinho como estava a falar com a buganvília, e ela pode se espalhar e pode crescer rente ao chão, pronto. Sempre com umas hastezinhas a expandir-se, não é? Exatamente. Mas e é uma ótima planta para começar a jardinar. Ou seja, uma pessoa quer um jardim bonito agora na primavera e não quer ter muito trabalho Exatamente. E não tem muita experiência. A Diplodénia é uma ótima solução. O hibisco é uma ótima solução. Aqui buscar mais uma. A lavandula. As alfazemas são uma ótima solução. Esta Sim. maravilha. As sálvias. Não as é? Sálvias. Eu acho que as sálvias são sempre... Não é? São... Eu sou de estranhar porque é uma das minhas favoritas, não é? Não é? Eu acho que são plantas... Esta são, aqui... São muito resistentes, só que acabando aqui as sálvias. Exatamente. Elas adaptam-se muito ao nosso clima mediterrâneo, portanto não vão precisar de tanta água, são bastante resilientes, à semelhança também aqui das alfazemas, que para além de serem lindíssimas, têm a vantagem de ter esta flor... delicada e lembrar-nos o campo, não é? Exatamente. E também ter o aroma super agradável que nos enche qualquer cantinho de cheiro e não é preciso estar muito, tocar muito, porque de facto funciona. Ao regar, e é uma das coisas boas de ter um jardim em proximidade e uma varanda em proximidade, ao regar consegue-se sentir o aroma. E já não falo nos insetos polinizadores, que Sim, também é uma começam, beleza, começam a ser visitantes assíduos dos nossos espaços, mas o aroma, assim como do jasmim, de facto, fazem compensar este tipo de plantas nas nossas Exatamente. Varandas. E o jasmim, então, é mesmo para principiantes, aquilo é quase uma infestante. Aquilo cresce como se não houvesse amanhã, tem que estar sempre a podar. Portanto, são plantas aqui... Isto, com meia dúzia destas que nós estamos aqui a dizer, consegue-se ter, de facto, um jardim muito bonito. A hortênsia tem dias. Eu acho que ou se adapta muito bem, não sim, é? Sim, e sim, se sim. desenvolve. Porquê? Porque ela precisa de um substrato acidófilo. Portanto, quem não tem esse substrato,
isto falando no jardim, tem que lhe adicionar e tem que adicionar um adubo. Em vaso, ela temos que ter um substrato próprio, que não é o substrato normal, é um substrato para plantas acidófilas que há aqui na Viplant e todos os anos temos que a adubar. E ela gosta de um solinho da manhã, um solinho do fim da tarde e precisa desse sol para dar flor, mas depois gosta de alguma umidade e de bastante rega. Muita rega, sim. E portanto, não é... Há sítios em que ela se dá maravilhosamente, há outros em que, enfim, ou seja, as plantas é um bocadinho tentativa e erro, não é? Mas para quem tem algum medo e não tem estas condições, não é se calhar a planta... Não é ideal. Mas se gosta muito... É bom para começar no sentido de, como é uma planta que... É muito bonita. É muito bonita e só ela está no seu esplendor na primavera. Exatamente. Nós exatamente. Conseguimos compreender o ciclo dela, porque... Se ela se der bem... Se ela se der bem, logo, exatamente. Logo. É muito importante perceber que no inverno ela precisa de uma poda muito radical. Claro. E, portanto, se a mantemos assim, a probabilidade dela florescer e de ela encher, dela ficar verde e com muita flor, vai ser muito diminuta. Portanto, também é bom para começar a treinar a tal poda, não é? Exatamente, porque aqui se errarmos não há problema. Ela vai perder a folha, não é? Ela é completamente caduca, portanto ela perde tudo e nós vamos ter que a podar no inverno. Por isso é uma planta que já exige que nós tenhamos alguns... conhecimentos para perceber. E aquilo exatamente. Que a Rita disse, ou seja, ela não pode ficar neste vasinho. Nenhuma das plantas pode ficar neste vasinho durante muito tempo, que é isso que nós a seguir vamos fazer. Vamos ensinar a mudar de vaso. Para são quem os tais quer... vasinhos de transição, não é? Exatamente. Para quem quer primaveras e verão muito florido, temos aqui, Rita, nós vou estamos ali a também buscar sim. Aqui umas alternativas floridas de baixa manutenção. Depois as petúnias é o que vamos também... Temos aqui uma série de alternativas, não é? Aqui, temos as Bidens. As Bidens, que são estas amarelas, têm um aroma extraordinário. Elas dão-se muito bem em floreiras. Em floreiras, em canteiros. Em canteiros, uhum. Têm um cheiro, vocês depois podem cheirar a mel. Quem está aqui, quem está em casa vai ter que imaginar. E lá está, também são muito boas para, se quisermos criar ambientes... ecossistemas saudáveis, porque são muito atratoras com o cheiro e a cor intensa, atraem muitos polinizadores. Exatamente. As bacopas. As bacopas, que são sempre um clássico. Um clássico. Elas às vezes desaparecem no inverno, se estiver muito frio, uhum. Mas depois rebentam outra vez na primavera. E são muito bonitas. Também há com flor branca. Com flor branca. Fazem estes tapetes e são muito, muito resistentes e têm uma floração muito prolongada. Exatamente. Um clássico, não é? As gazânias. As gazânias, as gazânias sim. Que são sempre fazem... É verdadeiros que, tapetes floridos. É curioso que nós normalmente associamos a gazânia ao amarelo e ao laranja, mas existem variadas cores, sim. Branco, rosa, encarnados, mais, ou rosas mais encarnados, carmins, e é como a Teresa disse, eles fazem tapetes densos, cheios de flores e em canteiros, em floreiras mais pequenas, portanto floreiras compridas, também funcionam muito bem. Manutenção baixíssima. Muito baixa. Muito baixa, depois muito é dividi-las e temos gazânias para sempre. Porque isto depois é dividir tufo no fim da estação e há encarnada, cor de laranja, amarela, vários tons de cor de rosa. Antigamente só havia cor de laranja, agora há mais cores. Altas, mais baixas, são realmente extraordinárias. Exatamente. Esta sou fã. Agora, Rita. As gauras. É. Sim, estas são mais outras combinadas com as chaves e com as alfazemas. E alfazemas, que era a tal conjugação que estávamos a falar há pouco. Das mediterrânicas, porque elas não precisam de muita água, não precisam de muitos cuidados. A sálvia gosta de poda, ela reage muito bem à poda, porque no inverno começam a ficar mais secas, mais luminhosas, e portanto reagem muito bem se nós lhes dermos uma poda. Mas lá está, são aqueles truques que nós, no início, se calhar vai-nos custar um bocadinho fazer, quem não está habituado a podar, vai custar um bocadinho, mas isto vai lá com tentativa e erro, não é? Exatamente, exatamente. E a jardinagem é muito isto, esta coisa de nascer com mão verde não é bem assim. Isso é um mito. As pessoas vão aprendendo, vão desenvolvendo essa mão verde. É como cozinhar. É como cozinhar. Eu costumo dizer, é como cozinhar. É começar sabemos, a pouco e pouco. Sim, não sabemos sempre a quantidade de sal que vamos pôr, não é? E ninguém nasce a saber cozinhar, como claro. Ninguém nasce a saber jardinar. Se nunca se começar, Exatamente. Nunca se vai saber. E então, agora... Em relação à rega das gauras, deixar o substrato secar entre regas, que é muito importante. Como elas são medidas, e mesmo eu acho que, mesmo as sálvias... Na realidade, eu acho que para todas as plantas,
esse é um bocadinho. Há plantas que gostam mas mediterrânicas, sobretudo, não é? Eu acho que é mais. Eu costumo dizer que é sempre mais seguro. É. Deixarmos secar sempre o substrato entre regas. Pelo menos a parte de cima, não é? Parte mesmo que elas comecem a baixar as orelhas, a darem-se. Coisa que as hortênsias acontece logo, elas dão logo sinal e aí vamos logo regá-las. É sempre preferível que elas comecem a dar sinais de sede do que nós, do que deem sinais de encharcamento, porque aí é muito. Já nas mediterrânicas, então é mesmo deixar secar total. É o que a Rita estava a dizer: gauras, sálvias, alfazemas, alecrins, santolinas, enfim, todas essas plantas, é deixar secar e só regarmos. E depois regar, como se faz a rega, também é muito importante. É uma rega eficiente, uma rega abundante. Não é regar às pinguinhas, é nós, como dizer, quando temos sede, bebemos um copo de água inteiro, não bebemos uma pinguinha. E as pessoas têm, às vezes, têm mania de regar às pinguinhas. Sim. É regar, deixar escorrer, sair pelos furos, por isso é que é muito importante os furos de drenagem, deixar sair e então parar só de regar quando aquilo já saiu. E depois não deixar água nos pratos, a não ser que estejam 40 graus, não deixar aquela coisa de deixar água nos pratos, não, porque aquilo depois às vezes provoca o tal encharcamento das raízes. É regar mesmo abundantemente para garantirmos que todo o torrão, todo o substrato, que a água chega mesmo às raízes. Não é cá a pinguinha que às vezes, se tiver muito calor, não passa dali. E eu sou sempre, eu acho que sempre melhor fazer as regas de manhã, para permitir que a planta seque durante o dia. Durante o dia. Uhum. A não ser, exceção, que estejam 40 graus e que nós tenhamos que regar às vezes ao final do dia, no dia outra vez. Mais plantas só aí. Só queria fazer aqui uma... Diga. Normalmente as pessoas, quando começam a jardinar, não percebem bem quais é que são os sinais que as plantas apresentam quando estão secas ou quando precisam de água. Não é só tocando que nós conseguimos aperceber. As folhas começam a ficar com uma textura mais mole, começam a parecer mais baças, não têm tanto brilho. Portanto, com o treino, também nos apercebemos muito mais facilmente disto. Mas a verdade é que se pusermos uma planta com sede ao lado de uma que está saudável, que não está em stress hídrico, apercebemos muito bem, porque tem outro brilho, tem outra intensidade a cor. E portanto, lá está, é mais uma das coisas que se aprende com a prática. É observar, não é? É observar e conhecermos as nossas plantas. Exatamente. Temos aqui exatamente. Uma pergunta que é: a minha Diplodena ainda não deu flor, o que é que eu posso fazer? Eu tenho a sensação que há florações este ano que estão um bocadinho atrasadas. Há bocado estava a falar isso com a Rita em relação, por exemplo, aos meus hibiscos. Mas também pode ser falta de adubação, que é uma coisa que também vamos falar a seguir. Portanto, se ainda não adubou, é uma boa altura para adubar as plantas. Porque esta altura, primavera, é a altura em que as plantas começam a precisar de ser adubadas. Nós tivemos aqui uma primavera um bocadinho estranha, não é? Tivemos, porque exatamente. Teve muito calor, depois voltou a chuva e agora voltou o sol. Eu acho que as plantas estão completamente baralhadas. E portanto estão assim um bocadinho trocadas este ano. Daí ainda não ter... Iam começar a florir, depois deixaram e agora sim... Veio aquele frio veio e portanto frio. Eu acho que elas estão... Portanto, uma adubação é sempre uma... É um sempre incentivo. Importante e é sempre um incentivo à floração. Exatamente. E é absolutamente essencial quando as plantas estão em vaso, porque elas não têm mais nada. Forma onde ir buscar mais nutrientes. Exatamente. Não é? Há vários tipos de adubo, não é? Adubos líquidos, adubos granulados. Eu acho que para iniciantes é sempre melhor. São o sempre adubo. Melhores os adubos líquidos, porque corremos menos riscos de errar com a concentração e não queimar as nossas plantas, desde que temos sempre que cumprir quer a dosagem, quer a periodicidade com que aplicamos e não corre mal. Com os granulados é mais difícil calcular às vezes as quantidades e a distribuição, porque o adubo tem que ser incorporado longe das raízes e depois tem que ser muito bem regado para que não queime. Por isso eu aconselho sempre a quem está a começar, e como isto é um webinar mais dedicado aos iniciantes, os líquidos. Não quer dizer que há granulados ótimos, e se for aqueles com a tecnologia Osmocote, que são aqueles de libertação controlada, já não têm esse perigo de queimar. Mas, para quem está a começar,
E se forem vasos, e agora claro, se for um jardim grande, é muito mais fácil ser um granular do que andar a distribuir claro, um líquido, claro, um regador num jardim grande. Não, agora estamos a falar em vasos ou plantas de interior ou o que seja. Temos ali mais uma. Temos uma pergunta relativamente às lavândulas. Então. Que já, a senhora já comprou, acho que não sei se é uma senhora, mas a nossa seguidora já comprou várias vezes uma lavândula e ela seca toda e não é por falta de água. Às vezes pode ser exatamente pelo contrário, o excesso de água também faz parecer que ela está seca, quando na verdade está podre, não é? Sim, exatamente. O que também pode estar a acontecer, e é uma é algo importante que até podemos falar aqui neste workshop, neste webinar, que é se nós não passarmos do vaso original para um vaso maior. Sim, exatamente, isso é muito importante. Vai acontecer que exatamente isto. Há uma acumulação muito grande de raízes no vaso. Isto é um bom exemplo de uma planta que já deve ser transplantada quando comprada num garden. Há uma acumulação muito grande de raízes e, portanto, estão a asfixiar-se a si próprios. Já não têm forma para respirar, já não têm maneira de ir buscar nutrientes e, portanto, começam a ficar asfixiadas. Precisam de espaço, precisam de nutrientes, precisam... Não quer dizer que é falta de água, claro. É falta de espaço, e falta comida. De nutrientes, de comida. Fome. Exatamente. E portanto, neste caso, o que é que nós temos de fazer? De abrir a raiz, de garantir que a planta vai respirar, não é? De dar-lhe um substrato adequado, e isso também na Viplant conseguem encontrar diferentes tipos de substratos para todos os tipos de planta. Plantas, claro. E qualquer colega consegue ajudar nesse sentido. Bom, depois disto, a planta, não, a probabilidade dela sofrer e secar vai ser muito, muito inferior. Pronto. E temos aí também uma pergunta que vem um bocadinho também de encontro a isso. Se as plantas têm que ser em vasos plantadas para vasos individuais ou podem estar num canteiro com mais do que uma planta? Podem, desde podem, que tenham espaço, exatamente. Ou seja, as plantas não podem estar em cima umas das outras, desde que tenhamos um afastamento mínimo, uhum. Podemos ter numa mesma floreira várias plantas, sim, no sim, mesmo sim, canteiro sim, várias sim, plantas, sim, não precisamos ter cada uma no seu vasinho. Sim, espécies diferentes, claro. não tem necessariamente não, ser... Não, até, aliás, eu até acho que é muito mais eficiente aproveitarmos uma floreira grande ou um canteiro para termos mais plantas. Exato. Devemos ter o cuidado que elas tenham mais ou menos o mesmo tipo de exigência em substrato, em solo, exatamente. Em rega, para que a coisa seja eficiente, não é? As mesmas necessidades. Se eu misturo, por exemplo, uma hortênsia com uma alfazema, a coisa é capaz de correr mal, porque uma gosta de muita água, outra claro. Gosta de pouco, uma gosta de muito sol. É só esses, são só esses cuidados que eu devo temos ter. De ter. De resto, uhum. Até fica uhum. muito mais bonito termos as plantas... Fazer uma conjugação. Exatamente, é? Termos as plantas agrupadas. Eu acho que vamos falar das que faltam e depois temos que fazer aqui o nosso transplante. Ah, pois é. Não é? Essa também é outra chamada planta todo o terreno, não é? Sim, é a lutadora, não é? Exatamente. É a lutadora. A lantana é uma planta muito rústica, que nós costumamos chamar muito rústica precisamente porque ela é... Resiste a tudo. Tem um determinado aroma, nem todas as pessoas gostam. Eu, por acaso, não tenho nada contra. Gosto muito de sebes de lantana, acho que fica muito lindas, bonito. É um arbusto que cresce em altura, que é outra coisa que temos de considerar quando estamos a comprar plantas para os nossos jardins, que é as dimensões que elas vão adquirir. Uma planta, por exemplo, a buganvília que tivemos a falar há bocadinho, ela se não tiver espaço para crescer, normalmente ela pode crescer até 2 metros, 3 metros de altura, sim, mais, se tiver, ou mais se tiver no solo, se tiver num vaso não vai crescer tanto, claro. Vai estar mais limitada, mas pode eventualmente, se não tiver espaço e quiser crescer mais e gostar do espaço, até partir o vaso e querer crescer mais, portanto, nós temos de pensar, esta planta neste momento é deste tamanho, mas ela não vai ficar assim. Ela vai querer crescer e é normal que o faça. Portanto, vamos tentar perceber, quando vimos aqui à Viplant, comprar uma lantana, por exemplo, nós temos de ter em consideração que ela agora é deste tamanho, mas ela pode crescer até 1,5 metros, por exemplo, 1,5 metros, em altura e em largura. Portanto, temos de perceber o nosso espaço. Onde é que a vamos colocar? E então temos de estar sempre a podá-la, não é? Pronto, exatamente. O que é que pode acontecer? É ficar mais luminosa, não ficar tão bonita, não ficar tão vistosa.
Portanto, se calhar se temos menos espaço, devemos escolher uma coisa mais pequenina. Mais pequenina. Ou se calhar não um arbusto, uma herbácea. Exatamente, exatamente. Mas é uma planta muito bonita se nós quisermos. Tivemos um espaço grande, se quisermos fazer uma sebe florida, está em flor quase todo o ano. Quase todo o ano. Quase todo o ano. E há destes tons, mas há de outros tons. Há a branca, há a cor de rosa. É realmente, eu gosto imenso esta aqui que as pessoas utilizam mais como flor de corte, mas que dá... Aqui, fazemos aqui uma passagem subtil para o Dia da Mãe. Exatamente. As gerberas são muito conhecidas, não é? Como flor de corte, porque normal, quando dizemos flor de corte, são as hastes. Normalmente cortam-se as hastes e vendem-se em florista. Mas elas, na verdade, são plantas e podem ser usadas nos nossos jardins, nas nossas floreiras, nos nossos canteiros. Ficam muito giras, sobretudo nesta altura do ano, porque existem diversas cores e podem se conjugar muito facilmente. Temos ali mais uma pergunta, que é em relação aos brincos de princesa, não é? Se é preciso podar. Assim, a poda é sempre feita... As plantas não precisam de ser podadas, nós podamos as plantas porque queremos qualquer coisa delas, ou seja, nós podamos os brincos de princesa porque queremos que eles dar-lhes uma forma, porque queremos que eles deem mais flor, por isso sim, até porque os brincos de princesa começam a ficar, como a Rita disse, em relação à lantana, para não ficarem tão luminhosos, para lhes controlarmos a forma, para garantirmos mais floração, sim, eles podem ser, não é preciso, eles não gostam de podas muito radicais, aliás, dão-se mal com podas radicais, a seguir à floração podemos dar-lhes uma ligeira poda, e sim, eles agradecem e no ano seguinte as florações vão ser mais bonitas. Agora, há muitas variedades de brincos de princesa, há brincos de princesa mais pequeninos, que não passam de 50 cm, há brincos de princesa de 1,5 m a 2 m de altura, portanto, é uma questão de... depois de se perceber de que brincos de princesa estamos a falar e que forma e qual é que é o objetivo da poda, não é? Se é apenas uma poda de limpeza, se é uma poda de formação ou se é mesmo uma poda de redução, mas sim, pode-se podar à vontade e se calhar vai estimular, não é? Exatamente, sim. E vai estimular com certeza a floração na próxima estação. Tá. Eu acho que vamos fazer aqui agora... Eu acho que sim, vamos pôr mãos na massa, não é? Aqui com uma sugestão para o Dia da Mãe, não é? Exatamente. Estamos aqui na proximidade. Tínhamos falado nas dipladénias e aqui estão as dipladénias. Já agora, aproveito para falar nestes vasos que há bocadinho estávamos a falar. Existem vários tipos de vasos que nós podemos utilizar. Este, por exemplo, pode-se usar em interior ou exterior porque ele já tem prato incorporado. Ele é furado, portanto o excesso de água vai ficar neste prato, ok? O que é que nós temos, Teresa? O que é que nós temos de utilizar primeiro? Em qualquer que seja... Nós não trouxemos geotexto. Não trouxemos geotexto. E como é que é possível? Mas pronto, mas as pessoas não devem... Mas no nosso workshop a seguir... Para as pessoas que aqui estão. Prático. Portanto, nós pusemos uma camada de argila expandida e agora eu costumo pôr, e a Rita também, uma camada de geotexto aqui entre o substrato e a argila expandida. Tivemos a cortar para o workshop e esquecemos de trazer. Portanto, imaginem que agora pomos leva uma camadinha. Também não é. Não é grave que não tenha. Não é grave que não tenha. A única coisa o porquê de se pôr é só para não se misturar o substrato com a argila expandida, para a água não sair tão suja e para o substrato durar mais e para que as raízes não passem. Não é absolutamente essencial que se coloque. Eu gosto de pôr, mas agora como nos esquecemos, vamos saltar esse passo, mas imagina que agora punhamos aqui o geotextil, agora vamos pôr o substrato das plantas para o exterior, não é? Vamos, exatamente. Queria só, se calhar a Teresa, vou-lhe pedir que a Teresa comece a fazer essa parte. O que é que acontece? As dipladénias que estávamos a falar... Camada, e depois é se calhar para já a dipladénia. E depois já, não é? Pronto, para explicar que há substratos diferentes aqui. Este é para exterior. Este é para exterior, é o nosso da marca Viplant. Já está. Já agora uma dica que nós não demos, que é todos os sacos vêm muito achatados. Ah, tem que se bater. Para garantir que ganham ar... e que colocamos as plantas já num substrato bem arejado e com volumetria necessária que elas precisam, temos de abanar o vaso e garantir, porque eles vêm todos empilhados uns sobre os outros. Vem tudo muito compacto. Vem tudo muito compactado, não tem ar. E, portanto, para garantir que vem com a consistência certa, fazemos... Oi? Não era preciso tanto. Mas fazemos aqui um abanar e depois é que
colocamos nos nossos canteiros e nos nossos vasos. E agora vamos lá. Agora vamos lá. Esta aqui tem uma forma de coração. Como assim. Estávamos a falar, é muito dia da mãe, não é? Esta é mesmo o dia da mãe. Como estávamos a falar, a Diplodénia, esta já vem com esta estrutura em coração, mas temos em pirâmide, temos sem qualquer tipo de estrutura, e esta não quer sair. Vamos apertar ela. Lá está, este já não é um exemplo como o anterior, já é um vaso que ainda aguentava mais uns meses neste formato. Mas isso é uma coisa que vocês podem fazer, é uma coisa que as pessoas não têm o hábito de fazer e que eu digo muitas vezes nos workshops, não tem mal nenhum, as pessoas daqui da Viplante, não, ver as raízes, por exemplo. Sim. Está mesmo a precisar. Quando as raízes estão todas a sair, ela está a gritar que precisa sair daqui. Mas quando não estão, não faz mal nenhum nós vermos o estado em que estão as raízes. Damos aqui uma espreitadinha. Damos um apertãozinho no vaso. Para ver como é que estão as raízes. Porque é muito importante comprarmos uma planta bem enraizada. Porque uma planta bem enraizada, e aqui na Viplante as plantas normalmente estão bem enraizadas. Porque há sítios em que infelizmente as plantas não estão bem enraizadas. E aquilo que há bocado alguém perguntou, que a planta secou, muitas vezes as plantas também secam, porque elas não estão bem enraizadas. Foram plantas feitas a correr, plantas feitas assim. Estimuladas com hormonas só para se fixar e depois não desenvolveram. Depois são plantas que morrem muito facilmente. Uhum. Portanto, é importante aprendermos também a ver, para quem está a começar, não comprar uma planta qualquer, ver se a planta está em boas condições fitossanitárias, olhar, ver se ela está com as flores bonitas, com as folhas bonitas, mas também o sistema radicular, que é, na realidade, a coisa mais importante da planta. Exatamente. É puxarmos, ver. Se ele está muito enrolado, sabemos que temos que a transplantar rapidamente. Se estiver como esta, ainda pode aguentar, não precisamos ir a correr para casa transplantá-lo. Uhum. Porque às vezes até é bom que a planta aguente ali uns diazinhos para se ambientar. Portanto, aprendam também a olhar, não é? Olhar, espreitar também, não é? Vamos estar a destruir os vasos, por amor de Deus. Mas com cuidado, perceber. E quando as raízes estão a sair, é sinal que ela está bastante bem enraizada e que está a precisar de ser transplantada. Aquelas plantas que nós puxamos e aquilo está-se tudo a desfazer, é sinal que aquilo está ali, está muito tenrinho e que a probabilidade de morrerem também é muito grande, porque são bebezinhos feitas muito a correr e que provavelmente às vezes não resistem depois ao transplante. À adaptação, porque também é outra coisa importante, que é as plantas quando estão no viveiro estão muito bonitas e estão viçosas, sim. Mas pode acontecer que elas, ao alterar o seu estado, ao alterar o seu local, elas vão se ter de adaptar e é possível que elas sofram um bocadinho. Não quer dizer que ela esteja a morrer. Não. Por isso, simplesmente está-se a adaptar ao novo clima, ao novo ambiente, às novas condições, porque aqui têm todos os mimos que precisam. Em casa, se calhar o ar é mais seco, não tem a mesma quantidade de luz, não tem... E, portanto, vai demorar ali uma semaninha, duas, até um mês, a adaptar-se. Agora a Teresa está aqui a encher o vaso, a completar as laterais, não é? O que é importante? Que garantirmos que o topo da planta fica a dois dedos, vá, não é? Do topo do vaso. Não pôr, encher até acima e depois pôr o vaso. O que nós temos de garantir é que a base, portanto a superfície onde a planta já vinha naquele vaso, bate dois dedos mais ou menos aqui. E que ela fica exatamente depois à mesma altura ao que nível, estava, ou seja, não vamos nem atarracar, nem deixar com o pescoço de fora. E assim... Aconchegá-la também, aconchegar a terra, porque lá está, a terra vem com ar, portanto está fofinha, o que nós temos de fazer é garantir que todos os passos de ar têm terra. Exatamente, para depois que ela, para não criarmos zonas de encharcamento. De bolsas, exatamente. Isto parece mais difícil do que é. Isto é mais fácil. E é uma questão de ir fazendo, não é? De prática e também de gosto, não é? Porque as pessoas às tantas acabam por se viciar. É. Vamos para mais um bocadinho. Vamos. E enquanto vamos só falar aqui das duas pragas, não é? Para quem está a começar a jardinar, as pragas assustam sempre muito. As pragas assustam. Há muitas pragas, sim, mas há duas pragas mais frequentes neste tipo de plantas ornamentais e nesta altura do ano.
depois já não falo, para não falarmos de fungos, que esses ainda são mais... que são as cochonilhas, especialmente a cochonilha algodão, que são aquelas bolinhas brancas. E os piolhos. E os piolhos, o afídeos, ou pulgões, que são aqueles bichinhos, porque há de várias cores, amarelos, sim, castanhos, que normalmente, tanto uns como outros, são pragas sugadoras, elas sugam a seiva das nossas plantas e elas ficam fraquinhas e começam a ficar com as folhas assim molinhas, exatamente quase o sintoma da sede. Exatamente. Assim, as folhas fraquinhas e molinhas, eles vêem-se, as cochonilhas, algodão, vêem-se bem, elas normalmente estão embaixo das folhas e são umas bolinhas brancas e às vezes, quando são poucas, nós conseguimos limpar só com água e sabão, ou detergente, ou até, e álcool. Quando aquilo já começa a ser mais intenso, temos que ir aqui para temos de recorrer a um inseticida. Que também são muito simples de aplicar, não é? É pulverizar. Se as plantas estiverem bem arejadas, bem limpas, se nós tivermos o cuidado de as observar, se a rega for feita em condições e a fertilização, elas têm muito menos... probabilidade de desenvolverem este tipo de pragas. Ou desenvolvem uma ou outra que nós conseguimos eliminar facilmente. O pulgão, o pulgão aparece normalmente nos rebentos novos. A cochonilha, nos tenrinhos, nos rebentos florais, nos rebentos das folhas. A cochonilha aparece escondidinha debaixo das folhas. Portanto, convém de vez em quando observarmos as nossas plantas, porque é muito mais fácil se atacarmos no início. Sim. Se estivermos atentos. É normal que aparecem agora quando está calorzinho e umidade, é que eles gostam de se fixar. Se tivermos insetos polinizadores que as comem, joaninhas e tal, dão conta daquilo tudo, é sinal que estamos a fazer um bom trabalho. A criar um bom ecossistema. Exatamente. A seguir a plantar, Rita, o que é que temos? A seguir a plantar, regar, já tratámos disso. Água, mas pronto, mas sempre, não é? Sempre. É a tarefa crucial para qualquer plantação. Eu diria que é 100% do trabalho é resultante de uma boa plantação e da rega. Sem a rega, porque a planta já está a sofrer muito stress ao ser transplantada, portanto, a ausência da água vai fazer com que ela ainda fique mais estressada a tentar espalhar as suas raízes e a não ter forma de ter energia e de ter... a força para se desenvolver, não é? Para chegar a esta, para atingir esta mudança de estado. Outra coisa que não falámos foram os fungos, não é? Exatamente. Que é um bocadinho mais difícil de detectar, sobretudo quando somos iniciantes, mas existem vários sintomas. Um dos fungos, às vezes, que é mais frequente, que é, começa a gerar-se uma melada, a ficar muito escuro, a fumangina, sim, a ficar muito escuro, quase que uma fungo. Normalmente é a seguir, tem a ver com o pulgão e com a cochonilha, não é? Na sequência de um pulgão ou de uma cochonilha que deita uma melada, acaba por... Começa a ficar preto, quase que uma ferrugem, é um pó que se fixa às folhas. E aí temos de agir com um fungicida, pronto, não é um inseticida, lá está, é fácil porque o inseticida é para os insetos, para os bichinhos, o fungicida é para os fungos, que é uma dúvida que aparece cá muitas vezes. Exatamente. E portanto, também há sprays já preparados e sprays que temos de fazer a diluição em água, mas são sempre de aplicação foliar, ou seja, de spray nas folhas. Exatamente. E existem diversas marcas e diferentes preparados para as plantas. Basta chegarem à Aviplant. E não é difícil, lá está. Nós também estamos cá para aconselhar, alguma dúvida é sempre... É importante perceber se é preciso um inseticida, se é um bichinho ou se é um fungo. Exatamente. E se é preciso um fungicida. Portanto, na dúvida tragam... A fotografia. E não tragam o bicho, que é para não trazerem o bicho aqui para as plantas. É verdade, mas é uma vantagem de hoje em dia que nós temos de aproveitar. Antes as pessoas vinham com o saquinho, com o jornal, com as plantas embrulhadas dentro do jornal. Agora temos as fotografias que nos ajudam muito, basta apresentar a um colega e certamente que vão orientar no sentido certo. Exato. Eu acho que é assim, se tivermos o cuidado de ter o recipiente certo, o substrato, escolhermos as plantas adaptadas ao nosso espaço, exatamente, as transplantarmos da forma correta, as regarmos e as desdobarmos, isto
parece simples e até é. É claro que isto é o que eu costumo dizer nos workshops, são seres vivos e de vez em quando vão morrer e depois nós temos que começar outra vez e começamos a perceber que há umas que se dão melhor no nosso espaço e que aquilo que se dá no da Rita não se dá no meu, como... Ou se calhar nos hábitos, nos nossos próprios hábitos. Porque... Não, e não se dão nos sítios, e há coisas que se dão muito melhor num sítio, eu no meu terraço tenho coisas que se dão maravilhosamente e plantas que eu adoro e que eu já desisti, porque não sei porquê, não consigo ter. E depois tenho outras que se dão ali, isto tanto no terraço como dentro de casa, plantas que se dão maravilhosas, outras pessoas têm condições que eu até acho que são parecidas com as minhas e as plantas que eu não consigo ter têm e outras que eu tenho não conseguem, portanto isto também tem graça, claro. é uma questão de tentativa e erro e cada um cria e a maneira como nós fazemos não tem que ser a que as outras pessoas fazem, cada pessoa depois vai, é como ao bacalhau, não é? Quantas receitas há de bacalhau, cada um faz à sua maneira, é exatamente como a jardinagem, não há nada como começar, portanto eu acho que é agora, mesmo. E é agora a altura certa, não é? Mãos à obra, a estudar o espaço, perceber o espaço é a primeira parte, perceber quantas horas de sol, a exposição, se tem vento, se está próximo do mar e depois vir à V-Plant e começar a pensar, não, eu gosto desta planta, quero que ela cresça em altura, quero que ela fique mais pequena, quero que ela trepe, quer que ela faça uma sebe, portanto perceber o objetivo e depois sim avançar para a escolha das plantas e adaptar os cuidados à planta em si. Exatamente. Portanto, eu acho que, espero que tenha sido útil este webinar aqui de primavera para começarem a jardinar e cá vos esperamos daqui a um mês, não é? No final de maio, no próximo webinar e se quiserem estar aqui connosco vão ter que se inscrever. Obrigada. Por estarem connosco. Exato.